tema Inclusão e União, foi realizado na manhã deste domingo uma corrida, onde teve a presença do deputado estadual Roberto Costa, vários atletas de Bacabal e região, que percorreram 8 quilômetros em trilhas, como estrada de chão dentro da cidade, para comemorar o aniversário do T-Brothers em Bacabal. E ainda teve premiação de medalhas, troféus para os atletas que participaram de eventos que terminou no campo da Associação da Boa Vista. Conversamos com esses atletas e participantes que participaram exatamente deste evento. Foi muito bom, foi ótimo. Está muito bonito, gostei. 8 quilômetros concluídos. Rapaz, eu ia correr 8, mas aí como eu tenho um jogo, eu tava com medo de me machucar e cansar. Aí eu corri só os 600. 600. Eu aí primeiro. Foi. Foi campeão. Nossa, satisfação imensa. Nosso grupo é família, é inclusão. E só tem a melhorar e a equipe tá de parabéns à organização. É um sentimento inenarrável pra gente participar do The Brothers. Vem você também. Você participa sim, porque o exercício físico é fundamental. Isso, o exercício físico é bom pra mente. Esvazia, cansa o corpo, esvazia a mente. É sensacional. Vem você também, The Brothers. 8 quilômetros aí completados. 8 quilômetros completados com sucesso. É uma grande satisfação pra gente, atletas da equipe The Brothers, hoje comemorando um ano de trilha em Bacabal. Eu acompanho esse grupo há algum tempo, e superando o limite, fazendo novas amizades. Pra gente é uma grata satisfação estar aos domingos, além de praticar esporte, fazendo essa interação social com os The Brothers. São 8 quilômetros fazendo esses trajetos em todo o aniversário. Exatamente, é uma superação, está entre os 10 da minha categoria, 8 quilômetros em 47 minutos, é o meu melhor tempo, e isso me deixa muito feliz. É sinal que estou indo no caminho certo e isso me motiva cada vez mais. O evento maravilhoso, eu acho que isso é a minha quinta trilha, é maravilhoso, eu recomendo demais. Assim, para quem tem ansiedade, essas coisas, venham, só venham e participem, é maravilhoso, viu? Como é que você vê a organização desse evento hoje? Está de parabéns a organização, muito bom, superou a expectativa. Muito gratificante saber que a gente pode a cada dia ultrapassar nossos limites. Um evento como esse é muito importante para a cidade, para que muitas pessoas possam sair do sedentarismo. Foram 8 quilômetros percorrendo aí. 8 quilômetros, muito cansativo, mas concluído, graças a Deus. Nosso sentimento é de gratidão, é uma emoção muito grande. Estamos muito felizes, hoje a gente veio em família. Não é a primeira vez que a gente participa da trilha, mas o aniversário, como é o primeiro ano, foi mais especial ainda. Só temos a agradecer toda a galera, todo o apoio e convidar aqueles que não participaram a vir participar, vem cuidar da sua saúde conosco. E que venha mais. E que venha mais. Isso, eu estou muito feliz porque já é um ano de trilha, né? O aniversário da trilha. E a trilha tem crescido muito, porque, graças a Deus, tem motivado muito aí a nossa... os nossos jovens, nossos atletas participar também da trilha. A trilha é saúde, é se conectar com a natureza. E eu estou muito feliz por ser madrinha desse evento, dessa trilha, que está sendo sucesso. É um movimento, né, que está chamando muita gente. Né, o grupo está crescendo, o grupo começou pequeno, está crescendo. E a trilha tem muito... A gente traz o contato da gente com a natureza, né? Então, a gente une o esporte com a natureza. Isso faz bem para a saúde, faz bem para... une as pessoas, né? Traz as pessoas para um ambiente saudável. E isso só tem a engrandecer a gente como indivíduo e também como equipe, né? Porque a gente começa a conhecer várias pessoas. E aí é isso. É muito gratificante, né? A gente está da nossa cidade, manhã cedo, para correr. O pessoal tudo animado. Os patrocinadores aí ajudando a gente, cooperando, né? É a organização muito interativa, muito simpática. Então é uma prova assim que a gente estimula a saúde, né? E quem está vendo, pensa a chegar a nós, que é muito bom, né? Tá praticando esporte de manhã cedo, ainda mais o ar livre, que é o seu potencial, né? Correr. E como mostra o banner, né? A inclusão e a união. Ou seja, está incluindo crianças, jovens, adultos, adolescentes, pessoal da acima da idade. Então, é bem gratificante estar aqui presente nessa edição do The Brothers. Foram 8 quilômetros completados. 8 quilômetros completados, tem um chip resiste à nossa corrida. Então, é bem
com algo bem organizado, né? Como é um projeto social que a gente tem, né? O The Brothers tem hoje completa um ano. E o objetivo é justamente a inclusão de pessoas que não praticam nenhum tipo de atividade, crianças, jovens e adultos. E hoje a gente conseguiu realizar esse evento, está concluindo, na verdade, com esse propósito de trazer vocês que estão em casa, que não praticam nenhuma atividade, para o mundo da trilha, né? E principalmente pela questão ambiental. A saúde é muito importante e essa corrida é fundamental para esses atletas. Sim, hoje a atividade física ela faz parte do ciclo de vida das pessoas. E é muito importante para que as pessoas pratiquem qualquer tipo de atividade. Para vocês que gostam de trilha, é só chegar aqui, o The Brothers está de braços abertos. Mas bom demais, cara. É bom se exercitar, faz parte adquirir saúde, né? Bem-estar. É maravilhoso, cara. Ainda mais uma trilha, assim, cair na estrada, no mato, assim, é muito bom. Um esporte novo, comecei a praticar agora e já estou sendo recompensado aqui com uma medalha por participação, maravilhoso. Qual foi aí a colocação, você viu? Não, assim, depois vai ser feito aí o geral, né, pra gente saber qual foi a minha colocação. Mas aí o importante, na minha opinião, é você competir e chegar, passar o seu limite e chegar até o final. São 8 quilômetros, né, de uma trilha em estrada de chão, asfalto, maravilhoso, cara. Com essa medalha, incentiva ainda mais e outras vezes. Com certeza. Agora é o próximo, é o meu atual esporte agora, é caminhar e correr durante a semana e finais de semana participar de trilhas. Estou querendo trazer meu filho, minha esposa, para participar também dessa esporte maravilhoso. Olha, primeiro eu acho que a gente precisa sempre estar apoiando essas ações, esses eventos esportivos, não apenas a corrida, como a trilha, que hoje nós estamos aqui hoje, mas o futsal, o vôlei, todas as modalidades esportivas são fundamentais para que a gente possa dar acesso à prática esportiva para toda a população, para as crianças que iniciam, para os jovens, para os adultos, para a nossa melhor idade. E eu sempre procuro, dentro das minhas ações, sempre como deputado, fazer apoio exatamente a esses eventos esportivos, porque eu digo que é fundamental para a cidade. Bacabal é uma cidade onde a população, o povo, gosta da prática esportiva, gosta de eventos esportivos, e é uma forma que a gente tem também, como eu disse, de estimular e melhorar a qualidade de vida da nossa população. Então, eu sempre procuro ou fazer ou andar com essas parcerias, com esses eventos esportivos, como o de hoje, que foi uma trilha de 8 quilômetros, que teve aí quase 200 pessoas participando, e você vê exatamente a alegria, a empolgação deles, porque a atividade física, ela melhora a nossa saúde, ela melhora a nossa autoestima, e isso é necessário que a gente possa cada vez mais dar acesso para que a população possa ter dentro das comunidades, dentro dos bairros, porque isso se torna fundamental na vida também das pessoas. E eu fico feliz de estar mais uma vez, além de apoiar, eu faço questão de vir participar junto com eles, porque eu acho que é um momento muito especial de confraternização e é um recado que nós damos também para toda a cidade. Uma cidade que necessita ter qualidade de vida, ela tem que ter ações na cultura, na educação, mas no esporte também, dar acesso ao esporte para que a gente possa ver a nossa população se movimentando e, acima de tudo, melhorando a sua qualidade de vida, melhorando a sua saúde. E é dessa forma que nós vamos continuar caminhando na cidade, sempre fazendo nosso trabalho como parlamentar, como deputado, como representante da população e prestigiando essas ações que são tão importantes na vida da cidade.